Você vai ouvir agora Evangelho e Vida, um programa que trata das máximas morais do Cristo à luz do pensamento espírita. Produção e apresentação, Márcia Copelo e Darcy Neves. Bom dia, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade. Nós estamos aqui, eu e Darcy, para mais um programa Evangelho e Vida. E hoje nós vamos estudar o Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 12, que é Amai os vossos inimigos. Nós vamos estudar os itens de 1 a 4, que é retribuir o mal com o bem. Esta é a citação do Evangelho de Lucas, e vocês podem acompanhar no item 2. Se somente amardes os que vos amam, que mérito se vos reconhecerá, uma vez que as pessoas de má vida também amam os que as amam? Se o bem somente o fizerdes aos que vo-lo fazem, que mérito se vos reconhecerá, dado que o mesmo faz a gente de má vida? Se só emprestardes àqueles de quem possais esperar o mesmo favor, que mérito se vos reconhecerá quando as pessoas de má vida se entreajudam dessa maneira para oferir a mesma vantagem? Pelo que vos toca, amai os vossos inimigos, fazei bem a todos e auxiliai sem esperar coisa alguma. Então, muito grande será a vossa recompensa e sereis filhos do Altíssimo, que é bom para os ingratos e até para os maus. Sede, pois, cheios de misericórdia, como cheio de misericórdia é o vosso Deus. Está em Lucas, capítulo 6, versículos 32 a 36. Márcia, qual é o sentido mesmo da palavra amar? E para a gente não se perder aqui, nós vamos em Kardec mesmo, que todos os comentários do item 3 e 4 são de Kardec. Então, Kardec diz que a gente não entende o que Jesus quis dizer com este amar, né? Então, ele explica para a gente que não pretendeu Jesus, assim falando, que cada um de nós tenha para com o seu inimigo a ternura que a gente dispensa a um irmão ou um amigo. Não é isso que Jesus quis dizer para a gente. Ele diz também, Kardec, que essa ternura pressupõe que a gente confie nas pessoas. E como é que nós podemos depositar confiança numa pessoa sabendo que esta nos quer mal? Então, ninguém pode ter para com essa outra pessoa que nos quer mal expansões de amizade, sabendo-a capaz de abusar da nossa amizade e dessa atitude da gente de confiar nela. Então, entre pessoas que desconfiam uma das outras, não pode haver essas manifestações de simpatia que existem entre o que comungam as mesmas ideias. Enfim, Kardec nos diz que ninguém pode sentir em estar com o inimigo o mesmo prazer que a gente sente quando a gente está numa companhia de amigos, não é? Então, ele vai falando também dessa maneira de sentir nessas duas circunstâncias diferentes, e que isso resulta de uma lei física. Isto, Kardec, então, nos orienta o seguinte: a diversidade na maneira de sentir nessas duas circunstâncias diferentes resulta mesmo de uma lei física, a da assimilação e da repulsão dos fluidos. O pensamento malévolo determina uma corrente fluídica que impressiona penosamente. O pensamento benévolo nos envolve num agradável eflúvio. Daí a diferença das sensações que se experimenta a aproximação de um amigo ou de um inimigo. Então, o que a gente tem que perceber é que Kardec nos fala aqui da questão dos fluidos, né? Tanto para a gente receber quanto para a gente emanar esses fluidos. Então, a necessidade
de que a gente possa pensar no bem e emanar fluidos bons. Porque a gente sabe, né, Darcy, da questão da lei de causa e efeito. Se eu também coloco dentro de mim raiva, desejos de vingança, pensamentos maus em relação ao outro, quando eu emano isso, com certeza eu vou receber de volta essas mesmas questões. E aqui, né, Márcia, ele faz uma diferença entre o pensamento, essa corrente fluídica que sai, não é, quando a gente encontra uma pessoa com a qual a gente não tem essa afinidade, não é isso? Isso, e a gente vai falar da questão desse pensamentos bons, querer o bem e querer o mal, né, Darcy? A Kardec, ainda aqui nesse item 3, ele vem falando o seguinte, né? Que esse amar os inimigos, quer dizer, essa pessoa com a qual a gente não tem muita afinidade, né? E uma ação, vamos assim dizer, que a gente vai precisar repensar, né? Para finalmente, como ele diz aqui com a gente, né? Finalmente retribuir sempre o mal com o bem, sem a intenção de os humilhar. Isto é, se nós encontrarmos alguém que a gente sabe que não tem, a gente não tem esta afinidade, qual é a nossa posição? Não é, digamos assim, engrossar esta energia não muito positiva, mas é justamente, retribuir sempre o mal com o bem, sem a intenção de humilhar a quem quer que seja. E aqui Kardec diz, quem assim procede, preenche as condições do mandamento, amai os vossos inimigos. E a gente vai aí, né? Nós começamos a pensar na oração do Pai Nosso sobre a questão do mal e do bem. Quando Kardec fala para a gente, aí, como Darcy leu, é sempre retribuir o mal com o bem. E o que é este mal? Né? Quando a gente vai lá para o capítulo 28 do Evangelho segundo o Espiritismo, nós estamos olhando a oração do Pai Nosso, nós vamos nos ater à frase que diz: não nos deixeis entregues à tentação, mas livrai-nos do mal. E o que é esse mal? A gente sabe que o mal não existe. Né? Nós temos o mal como onde o bem não aparece. Se o bem não aparece, o mal acaba penetrando. Então, na análise de Kardec sobre esta frase da oração do Pai Nosso, ele diz que o mal não é obra de Deus. O mal não é obra tua, Senhor. Porquanto o manancial de todo bem, nada de mal pode gerar. Então, se nós emanamos o bem, mal não pode ser gerado. Somos nós mesmos que criamos o mal, infringindo todas as tuas leis e fazendo mau uso da liberdade que nos outorgaste. Então, ele nos diz que nós temos que, contra nós, temos que lutar contra nós mesmos, pois que é que precisamos dirigir os nossos esforços, e se o fizermos, os maus espíritos naturalmente se afastarão. Porque nesse mesmo item que ele está analisando, ele diz aqui que nós somos espíritos imperfeitos, encarnados na Terra, para expiar nossas faltas e melhorarmos. Em nós mesmos está a causa primária do mal. E os maus espíritos mais não fazem do que aproveitar os nossos pendores viciosos em que nos entretêm para nos tentarem. Então ele diz que cada imperfeição nossa, cada sentimento que não é no bem que nós emitimos, nós deixamos uma porta aberta à influência desses maus espíritos, ao passo que são impotentes e renunciam a toda tentativa contra os seres imperfeitos.
É inútil tudo o que possamos fazer para afastá-los, se não lhes opusermos decidida e inabalável vontade de permanecer no bem com absoluta renunciação ao mal. Então, o que, que Kardec está nos dizendo aqui? Que nós, se emitirmos pensamentos bons, mesmo para aqueles a quais consideramos nossos inimigos, que nos ofenderam, que nos caluniaram, que nos fizeram passar por dificuldades, difamações, mas se a gente não emitir pensamentos maus, de vingança, de querer fazer com que ele não se dê bem na vida, se a gente dá para essa pessoa, a gente não, esse amar é isso, é não querer o mal e não emitir pensamentos maus, a gente emanando o bem, até fazendo prece também, como Jesus nos fala, orar pelos nossos inimigos, nós só estamos emitindo pensamentos e fluidos bons, como Kardec falou. E aí, nós só podemos atrair a presença de bons espíritos e de protetores, fazendo com que nós criemos conosco, vamos dizer assim, um escudo de proteção onde o mal não possa chegar. Então, é essa lição com que Jesus nos coloca aqui. E diz aqui também Kardec que nós mesmos é que somos os nossos maiores inimigos, isso. Não é, Darcy? É. E que nós temos que dirigir os nossos esforços para cuidar da gente. E não é nos preocuparmos com o outro, o pensamento mal do outro. É. Porque se nós estamos pensando no bem, somente o bem nós vamos receber. Márcia, você estava comentando, né, esse item, e eu estava aqui pensando o seguinte, né, na nossa imperfeição, o que a gente quer é que o outro se dê mal. Né? Nós ainda não somos essas criaturas, né, que trazemos em nós esse arrobo de perfeição. E quando a gente vivencia uma dessas experiências, como você falou, não é? De repente uma traição, alguém falou mal, a nossa tendência é rebater, a nossa tendência ainda é de responder, e aí a gente coloca, entre aspas, né, na mesma altura, né? A gente custa entender tudo isso, né? Não, eu não levo desaforo para casa, não é? E o Evangelho aqui está dizendo alguma coisa para a gente, está querendo que a gente pare um pouquinho, né? Que a gente reflita a respeito disso, revendo, né? Como você mesmo diz, que isto aí faz parte da nossa imperfeição, olha, reconhecer. Nós somos imperfeitos, né? E com isto, sem estar olhando essa questão que Jesus nos orientou, a gente fica aberta a toda a influenciação do mal. Então, o que acontece, o outro pensou o mal de nós, então a gente vai tentar fazer um escudo no sentido de não receber esse tipo de pensamento. É isso mesmo? É isso mesmo. E Kardec ainda diz aqui para a gente, no primeiro parágrafo do item 4, que a gente pode até não querer se vingar, mas nem por isso a gente deixa de conservar um rancor secreto, isso. E no desejo do mal para o outro. A gente pode não nem tomar nenhuma atitude com ele, mas dentro de nós a gente fica alimentando. Aquele desejo de que ele não se dê bem na vida, de que ele não prospere. Não, a gente não quer que a vida do outro vá adiante, que ele cresça. A gente perde toda a noção de que todos somos filhos de Deus, que todos somos imperfeitos e que todos estamos aqui para progredir. E mais, né, Darcy, saber que, como a gente estava aqui falando, e nós hoje estamos no mundo de provas e expiações ainda, e o mal ainda predomina, muitos desses que estão na nossa vida, perante a nossa convivência, são provas que o Altíssimo nos manda para nos testar. Kardec também fala aqui que também eles estão vindo para testar nossa paciência, isso. E a nossa resignação. Não é isso, Darcy? E aí ele diz assim aqui, ainda no item 4, né?
Sabe ele, quer dizer, que pela mesma destinação da terra deve esperar toparaí com homens maus e perversos. Então Kardec está abrindo um caminho de entendimento para a gente. Que as maldades com que se defronta, então, repetindo, fazem parte das provas que lhe cumpre suportar. E o elevado ponto de vista em que se coloca lhe torna menos amargas as vicissitudes, quer advenham dos homens, quer advenham das coisas, não é? E aí, quando ele fala aqui das coisas, não é? Nós sabemos que nós estamos numa fase de expiação coletiva e nós, então, vivenciamos ainda coisas difíceis, não é? E aí Kardec continua assim: se não se queixa das provas, também pouco deve queixar-se dos que lhe servem de instrumento. Se em vez de se queixar, agradece a Deus o experimentá-lo, deve também agradecer a mão que lhe dá ensejo de demonstrar a sua paciência e a sua resignação. Esta ideia o dispõe naturalmente ao perdão. Sente, além disso, que quanto mais generoso for, tanto mais se engrandece aos seus próprios olhos e se põe fora do alcance dos dardos do seu inimigo. E aqui, então, a gente volta a reforçar essa ideia, né, querido ouvinte, de que tudo depende de nós. Estamos longe desse passo? Com certeza. Estamos ainda muito longe. Mas, tanto aqui nesse item sobre retribuir o mal com o bem, quando a gente analisa a frase do Pai Nosso, que é, né, mas livrai-nos do mal, tudo isso depende de nós. E não devemos interpretar isso como livrai-nos do mal nos livra do outro. A questão está em nós. O outro, ele vai vibrar como ele achar que ainda está dentro da sua capacidade. Mas mesmo quando nós emanamos pensamentos bons para o outro, oramos pelo outro, seja ele nosso inimigo, nós vamos também acalmando essas energias de mal querer que dele emana para nós. Então Kardec, quando Darcy leu aqui, deixa muito claro: se eu penso no bem, se eu oro pelo outro, se eu não guardo esses sentimentos em mim, ele diz aqui que nós nos colocamos fora do alcance dos dardos do nosso inimigo. E lá voltando de novo ao capítulo 28, aqui ele coloca que Kardec diz que a gente tem que pedir para que nós sejamos amparados na nossa fraqueza. E ele pede que a gente peça inspiração para os nossos anjos guardiães e para os bons espíritos, que façam com que nós tenhamos a vontade de nos corrigirmos de todas as nossas imperfeições, a fim de obstarmos, quer dizer, de não deixarmos aos espíritos maus acesso à nossa alma. Então, o tempo todo, esses dois capítulos nos colocam na importância de nós nos vigiarmos, de nós orarmos por nós e por esses que são considerados nossos mal-querer, né? Os nossos inimigos, nossos adversários, aqueles que nos querem mal. Então, é uma questão, como Kardec falou, uma questão fluídica mesmo, né? E de coração, da gente realmente crescer e pensar nessa nossa evolução. E mais, né, Darcy, nós sabemos que esse que está à nossa frente pode até ser um desafeto do passado. Uhum. Pode não ser, pode ser que estejamos aqui como Deus nos manda para testar, como Kardec falou, a nossa resignação e a nossa paciência. Mas pode ser que ele seja também. A gente sabe que nenhum encontro nesse plano é por acaso. É isso. Todos mesmo que passam pela nossa vida, nós temos algum aprendizado. Uhum. E talvez esse esteja no nosso caminho para isso, para nos testar em relação à nossa paciência, à nossa resignação.
e a nossa capacidade de amar, que nós estamos longe ainda, né, desse longe, amor gente. Incondicional. É, mas você falando isso, eu me lembrei aqui de uma citação do livro Sabedoria do Evangelho, é o volume 2 que eu estou consultando, em que Pastorino faz uma síntese desse estudo do Evangelho, e ele diz o seguinte: traçado está, pois, o caminho que leva à perfeição. Amar os inimigos, mas amá-los realmente e não apenas de boca. Fazer bem aos que nos odeiam, mas beneficiá-los de fato com preces sinceras. Abençoar os que nos maldizem, mas abençoar do fundo do coração, reconhecendo o bem que nos fazem, quando nos causam sofrimento e, portanto, quando nos ajudam a queimar e resgatar nossos karmas. Orar pelos que nos difamam, pedindo ao Pai que lhes proporcione paz e felicidade em quantidade e intensidade maiores que a que nos forem doadas pessoalmente a nós mesmos. E assim, com ilimitada generosidade, emprestar, se o pudermos, embora sabendo que não receberemos ressarcimento, saudando a todos cortesmente, ainda que não recebamos resposta ou mesmo ouçamos desaforos, mas continuar delicadamente saudando a todos com respeito e humildade. Bom, então, Kardec, para a gente poder encerrar nessa questão que ele nos diz que amar os inimigos não é, portanto, ter-lhes uma afeição que não está na nossa natureza, né? Mas é não guardar-lhes ódio, nem rancor, nem desejo de vingança. É perdoar-lhes. E aí ele vai falar do perdão para a gente, que é esse perdão sem pensamento oculto, sem condições, o mal que eles nos causam. É não opor nenhum obstáculo à reconciliação. Se ele quisesse reconciliar conosco, que ele possa vir. É desejar-lhes o bem e não o mal. É experimentar o júbilo em vez de pesar com o bem que lhe advenha, quer dizer, da prosperidade do nosso, desse nosso adversário. E é socorrê-lo se a gente tiver ocasião, e assim que a gente também possa abster-se de qualquer palavras ou por atos, tudo que possa prejudicar a essa pessoa. E nesse momento, querido ouvinte, para que a gente possa encerrar o nosso programa, nós vamos convidar a você a fazer uma oração conosco, como se fosse uma visualização, que a gente pense, que a gente visualize na nossa frente essa pessoa que a gente tem problemas, que a gente não gosta, que nos faz mal. Então, nós vamos tentar fazer uma oração do perdão. Então, eu quero que nesse momento você feche seus olhos, você respire fundo, inspire e respire. Visualize essa pessoa na sua frente e mentalmente você vai me acompanhar e vai seguir os meus pensamentos como se você estivesse dizendo a si mesmo. Eu o perdoo por qualquer mal que possas ter causado a mim, em qualquer tempo e em qualquer nível. Eu peço perdão por qualquer mal que possa ter causado a você, em qualquer tempo e em qualquer nível. Somos todos filhos de Deus. Todos cometemos erros. Estamos todos em evolução. Eu te perdoo e peço perdão. Que as bênçãos de Deus e de Jesus estejam comigo e com você. Siga em paz, vá com Deus e que assim possa ser. E assim nós nos despedimos, queridos ouvintes, até o nosso próximo programa. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Evangelho e Vida.